Olá, vamos à nossa meditação de hoje, adquirindo a postura adequada, sentado ou deitado. Uma posição que seja confortável para você, que evite contrações musculares. E você começa observando a sua respiração, tomando consciência dela, sentindo o ar que entra e o ar que sai, sem fazer esforço algum, apenas observando. Esse fluxo dessa energia vital importante às nossas vidas, entrando pela inspiração e saindo pela expiração. E à medida que você toma consciência desse movimento, vai tranquilizando a mente, tranquilizando o corpo, com toda a sua atenção no ar que entra e no ar que sai. E vai observando você respirando tranquilamente, respirando suavemente, sem esforço algum, fazendo a entrega para que o seu eu maior conduza todo esse processo de forma automática, tranquila, sem esforço algum. E à medida que você respira cada vez mais tranquilamente, vai sossegando a mente, aquietando os pensamentos que vêm e vão, sem se fixar neles, sem brigar com eles, apenas se dando conta que eles estão aí, presentes. E você vai deixando eles quietinho aí do seu lado, enquanto respira suavemente, relaxando todo o couro cabeludo, os músculos da face, os ombros. E a sua respiração é cada vez mais suave e profunda, relaxando o tórax, o abdômen, relaxando as coxas, as pernas e os pés. Se sentir algum incômodo físico, tome consciência dele. Mude a posição para que fique mais confortável. E respire no lugar do incômodo. E à medida que esse movimento vai se dando automaticamente, de inspirar e expirar, você vai deixando sair na expiração todos os desconfortos. Vai liberando todas as tristezas, todas as angústias, todos os medos. Enquanto o oxigênio entra pelos seus pulmões, levando vida, renovando a sua energia vital,
proporcionando o melhor funcionamento da sua máquina orgânica. Porque com o oxigênio adentra no seu organismo essa energia vital que é divina, que é de vida, que é de cura. E a sua respiração é mais suave e profunda. E você vai sentindo aí agora o fluxo dessa energia percorrendo todo o seu corpo, renovando. E você permanece respirando tranquilamente, guardando a mais absoluta confiança em Deus, sabendo que neste instante nada de mal pode lhe acontecer. E você vai renovando suas forças, vai se liberando de todos os desconfortos e vai sentindo uma profunda sensação de paz, de confiança, guardando consigo a certeza da presença de Deus em sua vida. Ele se faz presente através dessa energia que renova todo o seu ser, lhe proporcionando forças e coragem para enfrentar as dificuldades do dia a dia, para superar a si mesmo na busca do infinito. Lembrando que Deus permanece, jamais abandona, solidão, infortúnio. Deus permanece contigo. Ele é o fulcro gerador de poder, em torno do qual tudo e todos gravitam. Dele é a linguagem positiva, atuando à distância, no equilíbrio cósmico, na força de atração das moléculas. Magneticamente a ele atraídos, estamos associados uns com os outros na grande obra de regeneração. Sua ação se expande e produz efeitos que se devem realizar através dos fenômenos vivos da natureza. Quando as circunstâncias se apresentam aziagas, fomentando sombras e amarguras, quando as enfermidades predominem, diminuindo as resistências, quando as necessidades se multipliquem em turbilhão de inquietudes, quando os apodos invistam sem piedade e todos se tenham ido, Deus permanece contigo. Quando um homem cai, há um distúrbio no equilíbrio universal. Quando ele se ergue e avança, a harmonia sideral se reorganiza. Tu és um cosmo no universo, e as leis que te regem o destino impõem-te a gravitação harmônica em torno do astro-rei. Deus aí permanece. Condutores orientam o passo, mestres conduzem o ensino, leis governam
a vida. A tua vida escreve páginas que irão influenciar outras vidas. Nelas, permanecendo como exemplos, estímulos ou derrotas. Deus permanece sempre guiando-te e fortalecendo-te para o final feliz. Não o duvides, não o desconsideres, descobre-o, pois ele permanece contigo. Deus permanece. Joana de Ângelis. E nesse estado de paz, de calma, absorvemos mais ainda essa energia que dele provém, por permanecermos nele e deixarmos que ele permaneça conosco. E nesse movimento de paz interior, nos preparamos para adormecer tranquilamente, refazendo todas as nossas forças para o dia seguinte, tendo uma noite de sono tranquilo e refazedor, permanecendo em paz, permanecendo em Deus, e Deus permanecendo em nós. Fica com Deus.